pessoal, sejam bem-vindos ao canal QRA Magrão Game. Sejam todos bem-vindos, visitantes e inscritos. É o Magrão trazendo mais um vídeo com mais alguns modos aí sensacionais. Antes de mais nada, eu peço, se você não é inscrito, que se inscreva no canal, vem fazer parte da família, já deixa aquela famosa voadora do like e se puder estar compartilhando esse vídeo com todos os seus amigos em redes sociais, aí o Magrão fica emocionado e aplaude você de pé. Não esquece aí de estar ativando o sininho para estar recebendo todas as notificações e ficando por dentro de tudo sobre o ETS2, beleza? O Magrão vai estar compartilhando canais parceiraços aí com vocês, canal Marim Gameplay, canal Lip Gamer, Turiba Gameplay, Pequeno Gamer, Francível Gamer, Samuel Mussum, Léo Rinove 270X, canal Rodonitio Mods, canal Tecmax, canal Quint BR Game, canal Eta Nossos Simuladores e canal Lucas Gamer, beleza? Todos os links dos canais parceiros vão estar aí na descrição deste vídeo. Então dá uma olhada, olhe com carinho os seus conteúdos, se tá gostando já, se inscreve e senta a voadora no like para tá fortalecendo o canal, os canais parceiros aí do Magrão, beleza? Aí o Magrão apresentando essa rodotrem aí, boiadeira, porque o tempo hoje a Sapucaí é grande, a tão esperada e sonhada, imponente rodotrem boiadeira aí. Rapaziada, quem atualizou essa rodotrem aqui foi o José Francisco Ribeiro. Então, link de download direcionado lá pro canal dele, beleza? Quem não for inscrito, poder estar se inscrevendo, sentando a voadora no like, para estar fortalecendo o canal do José Francisco Ribeiro lá, incentivando ele a estar trazendo mais modos aí sensacionais aí como esse, beleza? Rapaziada, ela vem com várias skins e a template lá para você estar editando a skin. Então, você assiste o vídeo dele lá que ele vai ensinar certinho como tá instalando essas skins. O Magrão colocou aí essa skin da Fazenda Zulu. Então, para você estar colocando skin, você coloca a skin como prioridade, beleza? E é só isso, é facinho de instalar, é só ativar lá na pasta mode, colocar a skin como prioridade e show de bola, partir pro abraço e só carregar a boiada aí, beleza? Demais é isso aí, o Magrão vai ficando por aqui e de antemão já desejando um feliz ano novo, feliz 2019 aí a todos. A todos os que vêm apoiando o canal do Magrão aí, a todos os parceiros, a todos os visitantes e a todos os inscritos, beleza? Um beijão, aquele abraço do Magrão, fique com Deus, até mais, fui!